da presença dos anjos sempre. Graças a Deus, a paz do Senhor, bom dia. Nós estamos muito felizes, porque hoje é o último dia do acampamento. E eu posso dizer que o alvo foi atingido. Graças a Deus, pela Igreja Família da Fé, por esses dias, pela vida do Vinícius, da Renata, que cederam esse lugar maravilhoso para que pudéssemos ficar em comunhão. Irmãos, foi muita palavra, muito louvor, muita adoração, muita alegria, muita amizade. O alvo foi atingido. Durante 4 dias, nós ficamos apartados do mundo lá fora, ouvindo a voz de Deus, trabalhando em prol do Reino. Nesse lugar, feridas foram cicatrizadas, pessoas foram curadas, curadas na alma, libertas, transformadas. Muitas coisas Deus fez neste lugar e continua fazendo. Nós estamos muito gratos. A Bíblia fala que nós teríamos que nos esforçar para ver a mão de Deus. Foi o que Deus disse a Josué, para que ele se esforçasse. Sabe, queridos, que eu aprendi nesse evento? Uma das coisas que eu aprendi nesse evento. Quando você se esforça, se esmera em fazer o melhor, Deus faz a parte. Falhas acontecem. Aprendemos muito. Mas o ano que vem, já estamos mais prontos ainda. Já estamos mais aperfeiçoados a fazer essa obra para Jesus. Nós estamos muito felizes e gratos a Deus por tudo que Deus tem neste mundo. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, dizer que Deus é maravilhoso, Deus é fiel e que a promessa dele não é no nosso tempo, mas é no tempo dele. Eu quero deixar aqui um relato que eu poderia ter falado antes, mas eu sinto no coração de falar. Há mais ou menos 6 anos atrás foi nos dado uma promessa. Uma promessa através de uma missionária de Goiânia que nós não conhecíamos, aonde ela disse assim para o meu marido: filho, Deus vai fazer de ti como Abraão, vai te tirar do meio da tua parentela e vai te levar para uma terra distante e vai te dar um povo inteligente, um povo diferente. E eu vejo essa promessa se cumprir. Esses 4 dias foram dias maravilhosos, dias de poder, dias de unção, dias de união, de unidade. A gente percebe que a família da fé, ela é uma família mesmo. Um se preocupa com o outro. Eu estou muito feliz, eu estou emocionada por ver o que o Senhor está fazendo e eu sei que Ele vai fazer muito mais. Esse é o primeiro acampamento, mas nós já estamos com desejo no coração de programarmos o segundo. E eu quero agradecer a todos que estiveram aqui presentes e agradecer também a todos que não puderam estar, mas que estão orando por esse evento. Obrigada. Amém.